win, I win. I win. Cyprus. Ja, Ellen is een bijzonder man. Wat is dat? Ja, dat is.
E agora começamos a falar e ela está-me sempre a dizer, tipo, isso, está no top. Não, vocês, imagina, eu fui lá, mano, fui na boa, não sabia que lá com. Mas eu fui lá, aquele gajo que joga no Luxemburgo. É que joga na Rússia. Here. Just short. Till the end of the year. Marcel, drop a little bit. John and Bowie, here we go. Okay? Pass! Pass! Pass the ball. You put the ball, wait for them to get the position. Open! Quick! Isso! Na passada! E vai!
Turn. Go, turn. Fizeste 50 gols contra gajos que não jogam no canal. Caralho!